alunas boa noite alunos do nosso curso de teologia oitavo período estamos debatendo no módulo missão e evangelização os temas correspondentes à missão e à evangelização no nosso primeiro encontro nós trabalhamos conceitos paradigmas da missão no nosso segundo encontro nós trabalhamos conceitos e paradigmas da evangelização em ambos os casos nós procuramos trazer uma definição ou um conceito ou um paradigma bíblico, teológico e pastoral. Hoje nós vamos trabalhar um tema mais específico do contexto latino-americano. Nós queremos debater nessa aula, que tem como tema a missão e a evangelização, a influência. Dos meios de missão e de evangelização na América Latina. A partir então de um referencial teórico, de uma tese de doutorado do doutor e professor Luiz Longini Neto, que mapeou no contexto latino-americano as influências missiológicas do chamado tendência evangelical e tendência ecumênica. No seu trabalho, no livro O Novo Rosto da Missão, o professor Luiz Longini Neto procurou então construir um caminho a partir dos congressos missionários, quais foram as tendências missionárias do grupo chamado Evangelical e qual foram as tendências missionárias do grupo chamado Evangelical. Então, vamos aos objetivos da nossa teleaula de hoje. Nós pretendemos, então, discutir, né, do ponto de vista de construção de conhecimento, oferecer aos estudantes a construção de um conhecimento consistente e crítico sobre os congressos de missão, a partir dos seus contextos e fundamentos bíblicos, teológicos, pastorais e históricos, analisar os diferentes resultados dos congressos de missão do século XX, o chamado Século das Missões. E conhecer as prioridades da missão e evangelização estabelecidas nos congressos missionários, evangelicais e ecumênicos. Portanto, são esses os nossos objetivos do nosso encontro de hoje à noite. Tenhamos uma boa teleaula. Vamos retomar a nossa conversa do nosso último encontro da nossa última teleaula, onde nós discutimos a questão da evangelização e nós introduzimos já na nossa última teleaula o conceito de missão integral, que já é uma referência ao debate missiológico no contexto latino-americano. Naquela teleaula nós observamos que a partir da, do engajamento, da compreensão e da construção teórica sobre missão integral a partir de René Padilha, nós construímos a partir daí, então, um conceito de evangelização no contexto latino-americano. Lembrando que um dos temas da evangelização é a sua encarnação na cultura no ambiente onde está inserido. Então retomando um pouquinho o tema da aula passada, nós lembramos que a missão integral tinha ou tem por objetivo revitalizar a igreja para a missão, reconscientizar a igreja de sua missão no mundo e conscientizar a igreja de que ela está no mundo para servir o mundo integralmente. Então aqui é importante nós termos essa referência no contexto do debate da evangelização, até mesmo para que a igreja tenha conhecimento do seu papel. Por que, que o tema da evangelização, da missão integral, chama a responsabilidade da igreja? Porque vocês se recordam que no tema da missão, quando nós debatemos. Concluímos que um dos conceitos, e é o que nós estamos trabalhando da missão, é a da missio Dei, ou seja, missão de Deus. O que quer dizer? Em última instância, a missão ela é de Deus. Agora a tarefa da evangelização, esta é da igreja. Então na missão integral, o grande debate está em torno das ações que a igreja pratica em prol do evangelho. Então precisamos ter claro que a missão não é da igreja, ela é de Deus. Mas a ação evangelizadora, quem proclama o conteúdo dessa missão, quem tem para partilhar com o mundo a mensagem desse desejo de Deus, é certamente a igreja. E a igreja aqui como corpo de Cristo, né? Não estamos falando da institucional, ou seja, da associação da igreja X ou da igreja Y. Igreja aqui, corpo de Cristo, né? Corpo dos fiéis. São essas pessoas que assumem a responsabilidade do testemunho, do conteúdo do evangelho. Por isso então fazem a evangelização. Para a missão integral, a Igreja precisa ter essa consciência, porque na tarefa evangelizadora nós não transferimos essa responsabilidade para os outros. É a evangelização é uma tarefa intransferível, tanto da perspectiva pessoal como também da perspectiva da Igreja, ou seja, o corpo de Cristo não transfere essa responsabilidade de comunicar, de testemunhar o conteúdo do Evangelho para Qualquer que seja outra instituição ou organização, é o corpo de Cristo, é a igreja que tem essa responsabilidade, enquanto comunidade de fé e nós enquanto pessoas. Então, a evangelização é uma tarefa intransferível. Por isso, na missão integral, essa responsabilidade, chamar a consciência, revitalizar a igreja dessa responsabilidade e dessa tarefa. É primordial. E, para René Padilha, agora olhando para o contexto latino-americano, ele entende que essa evangelização, ou seja, esse conteúdo do evangelho que é testemunhado para o mundo, ele tem que ter dimensões integrais. Ou seja, ele não se responsabiliza usando, quem sabe, um termo comum no nosso senso religioso em especial. É cristão, mais de tom protestante ou evangelical, de que é de salvar almas. Para a compreensão de René Padilha, na missão integral, a missão da. a tarefa evangelizadora da igreja no cumprimento da missão é uma evangelização integral, que não se preocupa somente com a alma do ser humano, mas preocupa-se com o ser total. Com a dimensão integral do ser humano. Então, essa evangelização, ou seja, esse testemunho do Evangelho para o ser humano completo, integral, segundo René Padilha, é o grande desafio evangelizador do contexto latino-americano. Ou seja, a igreja cumpre a missão de Deus, ela se envolve. Na missão de Deus, quando ela, na sua atitude evangelizadora, preocupa-se integralmente com o ser humano, ou seja, deseja que a salvação para a pessoa seja integral e não somente, como na nossa linguagem comum eclesiástica, salvar a alma das pessoas. Assim sendo, nós precisamos compreender que para o cumprimento dessa missão é necessário que a gente então revisite os continentes e também construamos uma avaliação da presença e da participação da igreja cristã no mundo. Então nós precisamos entender que nesse contexto aqui nós temos uma presença de religiões, de igrejas muito bem, vamos assim, organizada, né? Quando a gente olha para o mundo, nós sabemos muito bem que este lado do continente, é, do mundo, né? O continente é, latino-americano, o continente norte-americano, ele é cristão. Quando nós também olhamos para esse espaço da Europa, ele também de maioria cristã. Quando olhamos para o sul africano, também cristão. Então nós temos que nessa nossa observação, compreender como que se deu essa construção. E nós já falamos em alguns dos nossos encontros que a dimensão do evangelho, do cristianismo, se deu de maneira especial pela dimensão da cultura ocidental, ou seja, o mundo ocidental a partir das atividades tanto públicas, políticas, religiosas do Império Romano, que se constituiu o chamado mundo cristão. E é óbvio, esse, essa cultura ocidental, que tem as suas implicações em toda a dimensão da religião, é que construiu então o espaço dos cristãos no mundo. Mas o nosso objetivo na análise dos congressos é olhar, então, qual a influência que isso se dará no contexto latino-americano. Então, nós precisamos olhar, a partir da pesquisa de Luiz Longuini Neto, qual o poder, qual a interferência dos congressos de missão. Então, essa contribuição, como já disse, ela se refere aos congressos missionários. E encontra-se na tese de doutorado do professor Dr. Luiz Longuini Neto, e o seu texto foi publicado como o novo rosto da missão pela editora Ultimato. Assim sendo, nós vamos olhar o marco histórico da missão na América Latina. No que diz respeito à relação Igreja e sociedade, os setores progressistas da Igreja Católica no continente, em particular no Brasil, tiveram um papel importantíssimo. Na resistência às ditaduras. Em grande parte, essa resistência foi articulada por intermédio das chamadas pastorais especializadas, que foram não somente uma resposta aos desafios da conjuntura da época, como também uma proposta de atuação da presença da Igreja Católica na sociedade. Bem, então, nós precisamos agora criar aqui um delimitador. Né? Quando nós falamos de congressos de missão, nós precisamos entender que, em muitos momentos, esses debates do, da evangelização, da missão, se deram de maneira conjunta. Né? É, nós já vimos no nosso curso, em especial vocês, os concluintes, que no tema da compreensão missionária para o mundo, já em 1910, por intermédio da Conferência de Edimburgo, John Mott reuniu os cristãos para debater a evangelização do mundo. E nesse debate, eles consideraram que a ênfase, que a prioridade missionária se daria em espaços ou em continentes, em geografias não cristãs. Bem, assim sendo, a América Latina não representou para este Congresso de Edimburgo uma prioridade. Mas. Para os momentos posteriores a esse congresso, a América Latina continuou no debate. Por quê? Porque a presença católica era de maioria absoluta, como ainda é, no continente latino-americano. Por força, obviamente, do processo colonizador. Então, tanto a Igreja Católica Romana, relacionada com Portugal, como com a Espanha. No seu processo colonizador latino-americano, também traz a religião. Então, o cristianismo, em outras palavras, no continente latino-americano estava estabelecido. Por isso que na reunião de 1910, na, na conferência de Edimburgo, não havia como prioridade a evangelização da América Latina. Mas o catolicismo, que por muito tempo foi soberano, exclusivo no contexto latino-americano, no final do século XIX, início do século XX, com as mudanças da própria geografia do mundo, das próprias questões políticas pós Primeira Guerra Mundial, e agora também olhando né, as dimensões do poderio que os Estados Unidos da América do Norte vai conquistando, um novo processo missionário se estabelece na América Latina, que será o movimento protestante dos históricos, né? Aí com a presença dos batistas, dos presbiterianos, dos metodistas, dos congregacionais e assim por diante. Nesse interim, nós vamos observar que a América Latina vai realizar as suas conferências, os seus congressos para debater a evangelização no primeiro momento, segundo Longini Neto, o contexto latino-americano, que está permeado aproximadamente na década do século passado, dos anos 40, 50, 60, está permeado de uma tensão muito grande por questões do envolvimento entre a igreja e também a política, nós observamos que, na pesquisa de Longini, que há uma tendência. Entre um conflito entre os interesses do Estado e os interesses, interesses da religião. E, a igreja, e, no primeiro momento, a Igreja Católica, diante dos movimentos de, de ditadura militar na, no continente latino-americano, vai optar com bases na sua leitura de uma teologia libertadora, vai optar por um caminho de resistência à políticas públicas estabelecidas pelos governos militares. E vai surgir então um novo momento evangelizador no mundo latino-americano por parte do catolicismo romano. E essa atividade evangelizadora se dará por intermédio das pastorais especializadas. Então, a pastoral operária, a pastoral da saúde, a pastoral do povo da rua e muitas outras pastorais no contexto católico romano. Farão então o trabalho da evangelização. Assim sendo, nós precisamos entender, no marco histórico ainda da América Latina, que, da mesma forma que os, protestantes, que os católicos têm essa dimensão, os protestantes também tiveram uma outra dimensão de experiência. Sem o carisma da unidade, é claro que é próprio do catolicismo, né? mas sem o carisma da unidade e sem o respaldo institucional e popular. Os teólogos protestantes que lideravam os movimentos progressistas no início da década de 60, agrupados num setor chamado Responsabilidade Social das Igrejas da Confederação Evangélica do Brasil e também na Junta Latino-Americana de Igrejas e Sociedade, o chamado ISAL, em sua maioria foram perseguidos foram presos, torturados, exilados de seus países pelos regimes militares. Então é nesse contexto que vai surgir uma nova evangelização. A propósito, 2014 é um tempo onde muitos organismos da sociedade brasileira está é, refletindo sobre os efeitos da ditadura militar. Então tem muitos eventos acontecendo a propósito dos 50 anos de ditadura militar. No contexto brasileiro. Então, isso é um parênteses importante, né? É, vocês podem estar aí procurando literatura para entender esse momento histórico. Muitos alunos e alunas do, do, do nosso momento não têm esse marco histórico da realidade latino-americana. E, e é nesse período também que a Igreja, tanto a protestante como a católica romana, vão criar novas tarefas evangelizadoras, como atitude de resistência a um, a um modelo autoritário do regime militar. Assim sendo, em consequência, o um movimento progressista, protestante, ele sofre o um esvaziamento e não pôde mais contar com um bom grupo, ou, segundo a opinião de alguns estudiosos, com a maioria dos seus intelectuais. A partir de então, floresceram no continente as missões de fé norte-americanas, por meio de trabalhos de instituições para eclesiásticas, instituição para eclesiástica é aquela instituição que trabalha para várias denominações ao mesmo tempo, não tem uma denominação específica, né? Todas de origem fundamentalista, aqui é um detalhe importante, né? Nessa tensão do regime militar, essas missões para eclesiásticas, elas vão ter esse caráter aqui, fundamentalistas e pietistas, conceitos que nós já trabalhamos aqui na teologia cujas propostas foram muito bem aceitas pela maioria das comunidades protestantes, devido à mesma mentalidade fundamentalista e pietista já existente entre elas. Ou seja, quando esse, esses movimentos para-eclesiásticos começam a se articular aqui na América Latina, como contraponto do modo de fazer teologia, do modo da atitude evangelizadora latino-americana, fosse ela católica romana, fosse ela protestante, que era uma, uma forma de resistência ao, ao regime militar, o continente começa a receber influências dessas instituições para eclesiásticas, ou seja, de organizações que não tinham o respaldo exclusivo de uma ou de duas denominações. Como era um movimento ideológico, ele vinha com o respaldo de outras, de uma, duas ou mais. É, Denominações. E nesse e nessa demanda, o que, que acontece? Eles passam a partilhar a sua evangelização, não como resistência, ou seja, eles negam, eles subestimam, eles desqualificam a atitude evangelizadora latino-americana, que tem a dimensão da encarnação, e começam a retomar temas do fundamentalismo, ou seja, de uma leitura bíblica fundamentalista, onde tudo tem que ser ao pé da letra sem processos hermenêuticos e também sem o devido respeito ao processo de enculturação, e óbvio, da herança própria protestante, que é a dimensão do pietismo, ou seja, de você relacionar toda a experiência religiosa num contexto separado do mundo, onde a igreja não se mete com política e essas coisas mais. Ainda falando desse marco histórico, nós precisamos entender que também a partir dos anos 60. A tradicional classificação do protestantismo brasileiro em três vertentes, ou seja, nós tínhamos a leitura de migratória, aqui representada por grande maioria pelos luteranos, né, uma religião de imigração, de missão, aqui agora, missão os batistas, os metodistas, os presbiterianos, os congregacionais, e também os Pentecostal, porque está chegando também no início do século XX, 1911, o movimento da Igreja Assembleia de Deus e também da congregação cristã no Brasil. Nesse contexto é que insere-se a contribuição dos dois movimentos religiosos focalizados no livro O Novo Rosto da Missão. O primeiro é o movimento chamado Movimento Ecumênico. Que tem como ponto ou central e tema central a articulação do Conselho Mundial de Igrejas. E o segundo o movimento chamado de evangelical, que tem como ponto central a articulação da aliança evangélica, né, que tem a sua articulação mundial. Assim sendo, nós precisamos olhar, conforme já disse, para Edimburgo, que no início do século XX. Na Escócia, coloca um divisor de águas para que a dimensão missionária do mundo se dê pela primeira vez, lá em 1910, uma conferência missionária e que tem com a organização de entidades com o objetivo de gestar o que é chamado de unidade cristã da igreja. Então, aqui é importante a gente frisar que um dos pontos centrais. Do Congresso de Edimburgo era que a missão, a ação evangelizadora da igreja cristã se desse em torno da unidade e não da competitividade e da concorrência entre si. Esse é o nosso pano de fundo. E isso vai exercer influências profundas aqui na América Latina. Então nós precisamos avançar. Aqui eu estou mostrando um quadro para vocês. Essa é a conferência de Edimburgo, de 1910, onde nós temos aí a presença praticamente de cristãos do mundo todo. Assim sendo, Edimburgo vai trabalhar com duas coisas que nós julgamos importantes e queremos ressaltar aqui alguns alguns personagens, né? Por exemplo, o secretário da conferência, né? O nosso irmão Josef, que ele tem, nasceu na Índia, e ele estudou na Academia de Oxford e ele agora vai ser uma pessoa que vai articular todas as atas dessa conferência. E um leigo que é quem preside essa comissão. Nós vamos ver aí que é o John Mott. O John Mott, ele vai presidir, ele inclusive foi agraciado com o prêmio Nobel da Paz em 1946. Ele é Alguém que também nasce em Livingston e ele vai articular como leigo, eu acho que é importante colocar essa qualificação de John Mott. Ele, como leigo, ele na época liderava o movimento que hoje é chamado de Associação Cristã de Moços, né? Essa Associação Cristã de Moços é, se preocupa com a, o tema da unidade e da evangelização no mundo. E eles então se articulam para um grande debate. Ou seja, como podemos realizar a obra de Deus no mundo? E aí, um dos grandes pontos é o tema da unidade. Assim sendo, Edimburgo marca, no século XX, o debate da igreja em torno da relação evangelização e civilização. Então, aqui tem um detalhe importante, né? Lembra quando nós falamos de temas da enculturação? É exatamente esse debate o tema da evangelização. Ou seja, evangelismo agora como estratégia, como preocupação, como metodologia e responsabilidade social. Esse é o tema que permeia a Conferência de Edimburgo. E nós precisamos é, olhar para Edimburgo com essa perspectiva. É a partir daí que todos os outros congressos missionários é, definirão a sua linha de trabalho definirão a sua ênfase, os evangelicais e os ecumênicos. A partir de Edimburgo surge uma nova forma do debate da evangelização, ou seja, dessa tarefa intransferível da Igreja em tornar o Evangelho vivido e anunciado para todas as nações. Bem. No próximo bloco, eu volto para partilhar com vocês a continuidade e como que isso se dará no continente latino-americano. Daqui a pouquinho, nós voltamos para dar continuidade ao nosso tema.